Depois jogar com o Rodrigo. Ele está a jogar com o Rodrigo, que é para os bons jogar com o Mbeias. É mentira. Não é que o pote que se domina com as caras. Vamos! Para a frente, já não vai dar. Ele agora fingia que ia dar, mas. Pronto, vai lá, Henrique. Ah, agora é desta idade, pá! O Nacional vai para aquele grupo. E se for? Golo. Eu já me perdi a bola, está no vídeo. Fui outro golo. Boa, ixi! Golo. Vai, Pedro! Mas que chegou. Boa. Boa, pá, grande jogada. Gigante foi esse.
depois quando acabar a